Sejam todos e todas bem-vindos ao nosso debate sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo, Educação Somática como Praxis. Como organizadora dessa obra está à frente Cristiane Rosniak e Nirvana Marinho como organizadora dessa obra, né? E antes de começarmos o nosso debate, eu queria ressaltar que essa iniciativa é do Grupo de Educação Física e Licenciatura Plena da Universidade Federal de Lavras, do grupo 5 da turma 28A, que está constituindo pela Luciana, Emanuele, Matheus Vitor e por mim, Rafael Henrique. E também supervisionado pelo professor Márcio Nóbrega Farias. Então, para começarmos, eu vou passar a palavra para a Luciana, que vai falar o que se trata o livro e o que ele vai abordar nessa obra. Olá, vou estar falando aqui, né, sobre o livro, sobre o básico dele e vou também estar explicando um pouco mais sobre esse título, né, o que seria o Avesso do Avesso do Corpo. Enfim, o Avesso do Avesso do Corpo, né, é um livro organizado por Cristiane Wozniak e Nirvana Marinho. É um livro que faz homenagem ao grande professor Humberto Pereira, teve grande influência e grande participação no cenário da dança, participou de diversos eventos, né, importantes da área da dança e é o homenageado do livro. Esse livro é um livro que traz muitas referências a métodos de ensino, né, para dança. Ele vai estar falando muito sobre a movimentação, sobre lesões, sobre recuperação. É um livro bem completo. E que basicamente a sua base vai ser sempre falando ali mais sobre a dança. É um livro muito interessante, né? E agora eu vou começar a falar um pouquinho sobre o que seria esse avesso do avesso do corpo. Mas antes disso, a gente começa da forma mais simples, né? Que o livro trata muito, que é sobre o lado direito do corpo, depois o avesso do corpo e sobre o que finalmente seria o avesso do avesso do corpo. Bom, a gente tem, né, esse lado direito do corpo. O que seria isso? Para Sylvie Fortin, que é uma professora de dança da Universidade de Quebec em Montreal, ela é uma estudiosa, ela fez um livro sobre educação somática e ela traz definições baseadas nos seus estudos e sobre até opiniões próprias também em alguns pontos. Mas, bom, ela define, né, esse lado direito do corpo como um lado de ideal de corpo. Ela fala o seguinte, ela coloca o lado direito sendo as representações do corpo em dança, que tendem a reproduzir um discurso dominante e que promove um ideal de corpo. E o que seria esse ideal de corpo, né? Seria um ideal de corpo virtuoso, um virtual estético, esbelto, com características necessárias até para a dança, né? Ela coloca essa definição. Ela faz uma associação direta ao discurso dominante, né? Que, em outras palavras, a gente poderia dizer que seria como um sacrifício ao corpo, que, né, quem se dispõe até a dança e até mesmo a qualquer outra área de esporte, a gente tem que estar ali, né, colocando como se diz, um desafio ao nosso corpo para que a gente possa estar ali na nossa no nosso melhor estado físico, né? Vamos dizer assim. Bom, e aí do lado direito do corpo a gente passa para o lado avesso, que querendo ou não, eles têm uma associação, né? O lado direito com o avesso do corpo. E o lado avesso do corpo é colocado na educação somática, porque segundo Sylvie Fortin, ele defende valores em situação instável em relação ao discurso dominante. Ou seja, ele tem uma ligação ali também com o lado direito do corpo, até porque esse discurso dominante,
seria basicamente esse sacrifício ao corpo, né, dos artistas, enfim. Mas o que seria, né, essa educação somática? Silvio Fortin, né, que tem todo esse estudo sobre o que seria essa educação somática, ela fala que seria uma contribuição para a dança. E ela faz uma breve explicação sobre três pontos que ela considera fundamentais, né? Sobre três ferramentas que ela considera fundamentais na educação somática, que acaba que é um método de ensino, e é um método que eu acho que é bem eficiente, bem necessário. E ela fala de três ferramentas, né? Que é como ela chama. Ela fala que é para melhorar a técnica, para desenvolver capacidades expressivas e para prevenir e curar lesões. Eu acredito que a educação somática seja algo recente, mas que é algo que é muito importante, pois essas, né, três ferramentas aqui mais fundamentais, vamos dizer, são ferramentas que são realmente muito necessárias e muito importantes. E eu acredito que ela ainda, a educação somática ainda tem muito a contribuir aí para esse mundo da dança e até mesmo para outros pontos. E chegando ao final da minha fala aqui, a gente tem o avesso do corpo, que possui a definição mais complexa, uma definição mais complicada. E para Silvio Fortin, ela, né, ela afirma que o avesso do corpo consiste em mergulhar no nosso soma, no nosso corpo, na nossa capacidade, no nosso ser e se distanciar ao mesmo tempo para discorrer sobre nossas práxis e compor, portanto, uma compreensão comum, sem, entretanto, o nosso posicionamento em relação ao eu. E, ao meu ver, né, isso vai estar falando muito sobre o reconhecimento, né, sobre o que a gente se vê, o que a gente se enxerga, e eu acho que fala muito sobre limite também. A gente tem que reconhecer o nosso limite, porque do que adianta eu trabalhar na área da dança e eu não saber quando é minha hora de parar ali num treinamento, quando vai ser o momento que eu tenho que ter ali de recuperação. Então, eu acredito que seja muito isso de reconhecimento de você mesmo, de saber dos seus limites, de saber das suas limitações mesmo, né? E eu não sei se é realmente isso que a Silvia quis passar, né, nessa fala dela, mas a minha opinião e ao meu ver é basicamente, né, bem assim, a parte crua do negócio, bem a raiz ali, eu acredito que tem uma relação a isso. E eu acho que isso de reconhecimento é algo que é muito fundamental no mundo da dança, né? Assim, eu não tenho tanto conhecimento nessa área do mundo da dança, mas o pouco que eu li Voltamos aqui, tive um probleminha técnico, mas agora já foi resolvido. E eu vou continuar aqui dando sequência à minha linha aqui de raciocínio. Mas, né, o livro, como a gente estava dizendo, é um livro que ele exemplifica muito bem e ele trata muito bem sobre esse reconhecimento que a gente tem que ter. E não tem como fugir disso, né? Atletas e profissionais da dança, né? Quando fogem disso de reconhecer os seus limites e de saber até onde, né, pode ir, geralmente temos resultados que trazem lesões, que podem trazer problemas físicos, psicológicos, enfim. E eu acho que é muito importante isso. E para mim, o avesso do corpo seria até. Acaba que é uma junção do avesso do lado direito, né, acredito. E acho que seria uma junção, e é uma junção perfeita sobre isso, né? Então, eu acho que a minha parte é mais isso. Se vocês tiverem alguma pergunta, fiquem à vontade. E acredito que seja isso. Se alguém quiser perguntar, fique à vontade.
Eu tenho uma pergunta. Você falou sobre a educação somática, né? E qual ferramenta da educação somática que você julga ser mais importante? Sim. Então, como eu falei, né, a educação somática, ela é muito necessária. Acredito que todos os pontos sejam muito importantes e muito necessários, né? Mas, já que temos que escolher um, eu acredito que o ponto, né, a ferramenta que a Sylvie Fortin, ela utilizou, né, que ela deu ali as três fundamentais, eu acredito que uma que seja ainda mais fundamental é sobre a prevenção e a cura de feridas, que eu acho que essa é a base aí da vida de um dançarino, de um profissional, e acredito que é muito necessário essa prevenção, porque não adianta você chegar de um treinamento, chegar de um ensaio e você tá ali bem ou você tá muito mal, e aí no dia seguinte, você estando muito mal, você vai e não faz nada que você possa estar tá melhorando ali, e isso pode acabar contribuindo numa lesão, em caso mais sério, e fazendo até que você tenha que parar, tenha que interromper esse ciclo, né? Então eu acredito que, para mim, o meu ponto de vista, eu acredito que a prevenção e a cura de lesões é um dos primordiais, assim, eu acredito que seja um dos mais importantes. É isso. E já que você está com a fala, Lu, você consegue fazer alguma pergunta para mim ou para o Matheus sobre esse livro? Sim, então, eu acredito que vocês também tenham visto com um olhar muito crítico, né, o livro. E eu queria saber de vocês, assim, o que vocês julgam ser muito fundamental também para esse mundo, não só falando de educação somática, mas em relação à dança, né, que eu acredito que não seja um cenário que vocês também estejam muito ligados, mas que graças aí ao trabalho do professor Márcio, a gente pôde, né, ter um acesso maior a esse mundo, que era um mundo que eu nunca tinha, vamos dizer, conhecido detalhes ou conhecido alguns pontos. E eu gostaria de saber se teve alguma coisa assim que chamou muita atenção de vocês, nesse ponto aí de conhecimento de algo que eu acredito que é novo, né, para vocês também. O seu microfone está mutado, Rafael. Sobre essa pergunta, nós podemos falar sobre o nosso grande Roberto Pereira, né, que é fundamental nesse meio da dança. E eu pesquisei sobre ele, e uma coisa que eu achei muito interessante sobre ele foi a perspectiva do novo dele, sabe? Ele não conformava com a mesmice, e ele sempre queria buscar o novo, ter coisas novas, movimentos novos, cenários novos, entendeu? E falando sobre no meio da dança, ele tinha essa preocupação mesmo, de transformar, a mesmice para o novo, entendeu? E falando mais no meio da dança, assim, ele tinha muita preocupação de evidenciar as conexões entre a prática e a teoria, sabe? E logo a gente percebe que ele aborda literalmente. Ele tenta abordar, ele desperta isso em nós, a vontade de ter um olhar diferente da perspectiva da prática e da teoria da dança, né? E isso acontece muito nos primeiros capítulos do livro, né, que fala, da quarta edição do seminário. Ele foi o criador, tá vendo? O cara é o top dos top, ele foi o criador do seminário de dança, né, em Joinville, em 2007. Ele começou esse projeto, né, e até hoje bomba. E ele faz muito isso. E na quarta edição, que fala no livro, ele fala sobre a educação somática, né, que é o quarto seminário, a quarta edição do seminário, né, de dança.
E esse seminário foi um sucesso, quarta edição, que falou sobre a educação somática, justamente o que você falou, né, Luciano? E esse evento, que estava quase acabando esses eventos de seminários de dança, mas esse evento mostrou com o público, com o engajamento do público, mostrou a importância desse evento, sabe? E eu gostei também desse evento que mostrou o trabalho de Pedroni, né, que busca os interesses humanos na dança, os interesses dentro de nós, sabe? De criar coisas novas, de mostrar coisas novas, movimentos novos. E é isso justamente o que Roberto Pereira fala, né? Deixa eu ver se tem mais algum ponto para falar sobre ele. Não, mas isso aí, o cara é um homem, e é isso aí. Se tem mais alguma pergunta, Lu, que você quer passar sobre. Não, eu achei que você explicou bem, né? Eu acho que esse cenário da dança, a gente, com esse livro, a gente pôde conhecer, né? Que foi um grande cara aí, referência, né? No mundo da dança, que teve grandes participações. E eu acho que você respondeu bem minha pergunta e sem mais perguntas. Matheus, você tem alguma pergunta para fazer para mim ou para Luciano? Tem, deixa eu ver aqui. Rafael, em relação a essas partes da dança, no capítulo, né, o capítulo que você leu, queria saber se você falasse um pouco sobre ele e o desdobramento do que ele pensava em relação à dança. Isso dá o interesse do novo, né? Que ele buscava muito coisas novas. Eu não sei se essa sua pergunta, mas eu vou falar sobre a importância que ele passava, que era de viver o novo, viver coisas novas na dança, entendeu? Que nós temos que ter em mente que ambientes diferentes proporcionam situações diferentes. Consequências diferentes, propósitos diferentes da dança, entendeu? Isso é muito interessante também, que dá para a gente entender que a desestabilização de um cenário da mesmice não é uma coisa ruim, é uma coisa boa que acontece, entendeu? E é sobre isso, que a prática constitui nisso, né? A gente falar sobre novas coisas, novos pontos de vista, e é isso que Roberto Pereira passava, né? Não queria ficar só na mesmice daquele seminário, né? Desse seminário de dança. E isso passou muito nessa quarta edição. E Matheus, eu vi que você leu sobre as lesões dos dançarinos. Eu queria perguntar para você quais são as principais lesões que podem ser causadas nesses bailarinos e até mesmo para precaver, né? Sim. Aí, no caso, seria as lesões no joelho, na lombar, tornozelos, pé e nas pernas. Acho que é mais no, na parte dos movimentos assim, tende a ter essas lesões. A forma que os bailarinos praticam. Acho que teria uma parte do alongamento que envolve essas lesões, que na hora da apresentação. E isso foi muito que a Luciana falou, né? De dessas lesões, né? Sim.
Rafael, seu microfone está mutado, mas Toda hora eu você quer fazer esqueço. alguma pergunta? Que aí eu quero perguntar também. Pode perguntar, sim. Pode Pode perguntar? perguntar. Matheus, você, né, sua parte de falar, vi que você leu sobre lesões e todas essas coisas. E eu queria saber, né, assim, como que um dançarino ali, ele vai saber ali, né, a hora que ele tá tendo um sintoma, né, tá sentindo uma dor, assim, quais são, né, esses sintomas, o que eles têm que reparar em si mesmo, eles têm que reconhecer, para saber ali como tratar também. Então, quais seriam esses sintomas, né, que vão impedir esses bailarinos aí de estarem dançando, né, trabalhando, né, de certa forma? Então, seria mais uma hipersensibilidade acompanhada de inflamação e dor que impedem os bailarinos fazer os movimentos na hora da apresentação, que pode ter acontecer fraturas também. Essas lesões, infringindo a ter essas apresentações dos bailarinos e, consequentemente, acho que em si não tem tantos sintomas, mas esses são os principais. Entendi, muito obrigada. E eu queria, assim, né, saber de vocês também o que esse livro, né, um livro que fala muito sobre algo que é novo para todos nós. E eu queria saber de vocês qual que foi a importância, né, desse livro, da leitura desse livro, porque para mim, como eu já falei, eu acredito que foi muito importante para que eu pudesse expandir a minha visão sobre a dança, né, porque eu nunca tinha tido uma visão mais próxima do que era dança, não sabia da educação somática, que foi algo novo para mim, não sabia, nunca tinha pensado em lado direito, avesso, avesso do avesso. Para mim, lado direito é aqui, esquerda é esse. Então, assim, para mim foi muito produtivo, né, a leitura desse livro, porque eu pude aprender várias coisas novas e abrir muito a minha visão do que era o mundo da dança. Acredito que para vocês também. E até me fez querer conhecer mais, né, do que seria as danças, as maneiras de recuperação e todas essas coisas. Acredito que para nossa área, né, da educação física é algo que a gente tem que ter um conhecimento mais amplo. E eu queria saber de vocês aí também, né, qual foi a experiência, qual foi a importância, o que vocês levaram aí, o que foi mais marcante, enfim. Queria saber um pouco de vocês nessa parte. Isso ressalta muito no, na quarta edição, né? Que passou na quarta edição e passa para nós até hoje, né? Que não são só troféus e classificações que o pessoal leva, mas sim o conhecimento, e até para os bailarinos, né? Abre um leque de conhecimento, de diversificações de jeitos de dançar, de artistas diferentes, movimentos diferentes, cenários diferentes, entendeu? E novas experiências, novos estilos de vida, estilos de dança também, né? E eu gostei muito desse livro que mostra isso, a diversificação do que a gente pode trabalhar no meio da educação física, na dança. E isso mostra muito na prática, né? Que o Roberto Pereira passa, igual se a gente estiver numa escola e não tiver bola, a gente pode dar uma dança, a gente pode fazer um jogo, uma brincadeira, entendeu? A gente pode abrir o nosso leque para criatividade. Entendeu? Eu acho isso muito, muito importante, né? Que para nós, a educação física é muito importante a gente estar abrindo esse leque. E muitas pessoas têm essa visão de que a educação física é somente a gente ter uma bola e chutar e mandar para cima. Enfim, as pessoas não têm essa visão de que é um cenário muito mais amplo.
E eu acredito que foi realmente muito importante. Isso me trouxe também essa noção de que a gente pode estar usando ali uma dança e que é algo que é muito educativo, é algo que vai estar fazendo várias, como se diz, vai estar trazendo mais mobilidade, por exemplo, para uma criança, vai estar trazendo até a área reflexiva, tipo, a memória, então vai estar atuando em muitas áreas. Então eu acredito que foi muito necessário também a gente aprender um pouco mais sobre isso, porque expandiu muito a minha visão. E querendo ou não, a gente sabe que dança é algo que está presente aí na vida de todo mundo, não daquela forma extremamente complexa, mas a gente sabe que todo dia alguém está dançando, alguém está se movimentando e é movimentos que trazem para a dança, então acredito que foi muito importante. Matheus, você quer falar alguma coisa? Sim, eu acho que foi muito importante para mim que eu adquiri muito conhecimento, assim, igual vocês falaram, que não tinha muito conhecimento, assim, na área da dança, que é um mundo, assim, repleto, né, de coisas novas e muito conhecimento adquirido com base no livro, assim. Eu também acho que isso gera muita autonomia para o professor, né? Se ele Sim. tivesse esse pensamento que não é só bola lá na escola, ele pode ter diversas outras coisas para trabalhar com os alunos, entendeu? Sim. E coisas boas, igual a dança. A dança quase não é tratada na escola. E isso tem que abrir esse leque nessas escolas, né? Eu acho muito importante isso, e, né, tem muitos profissionais, né, da área de educação física que tratam essa prática na escola, por exemplo. É muito difícil você ver algum professor ali tentando ensinar uma dança que seja, e eu acredito que na escola, principalmente, onde temos várias pessoas de diferentes lugares, diferentes realidades, eu acredito que a gente tem que estar tratando um pouquinho de cada área. Porque eu sei que vai ter gente ali que vai gostar de futebol, da mesma forma que eu sei que vai ter gente que vai gostar de basquete, que vai ter gente que vai gostar de vôlei, da mesma forma que vai ter gente que vai gostar muito de dança. E a gente sabe que é um mix, assim. Então eu acredito que tem que ser abordado e que é muito importante, sabe? Para que também a criança, por exemplo, ela não cresça. Ela cresça, na verdade, ela cresça ela tendo um reflexo do que a dança, por exemplo, significa para ela, assim como todas as outras áreas. E assim ela possa ver o que que ela gosta, o que que ela acha que é importante, o que que ela se dá bem, o que que ela não dá, o que que ela quer, né, que área que ela quer seguir. Então, eu acho que é muito importante essa reflexão que a gente teve aqui e essa noção de que a gente tem que estar trabalhando um pouco de cada área nas escolas, por exemplo. Verdade, isso também mostra o que o Roberto Pereira passa, né? As crianças não ficar só naquela mesmice de basquete, futebol e vôlei, entendeu? Eles podem criar um leque no, na cabeça deles, ó, tem dança, ó, tem rouba-bandeira. Essas brincadeiras também estão saindo do leque das crianças. Pergunta uma criança para ver se ela já jogou rouba-bandeira ou pulou corda na rua, entendeu? E a escola é um meio muito muito diverso para abordar isso nessas crianças, né? Crianças, jovens, adolescentes, né? Sim. E eu acredito, é muito importante, porque no livro, assim, em si, ele não trata tanto de crianças, né? Mas, assim, as crianças são os futuros dançarinos, né? No caso do livro. Então, a gente tem que estar abordando, não tem jeito. A gente tem que ter várias opções, a gente tem que estar ensinando ali várias coisas, até mesmo para que a criança não se frustre, né? Que ela não cresça e fala assim, ah, mas eu nunca aprendi a dançar, que não sei o quê, mas, tipo, cara, eu poderia, sabe, ter aprendido. E é muito bom a gente ter várias, como se diz, várias opções para que a gente, qualquer cenário que a gente chegue para fazer, a gente consiga, pelo menos o básico, a gente tenha uma noção e a gente consiga realizar as diversas atividades. Então, eu acho que esse livro aí foi fundamental, além de eu ter, né, compreendido vários aspectos da dança.
isso de ter me mostrado o quanto dança também é importante, o quanto esses festivais, até campeonatos, né, são bem importantes aí, tanto para a nossa cultura também. Então, eu acredito que o livro foi muito importante, até para mim ter uma reflexão de que a gente tem que ter conhecimento do nosso corpo, ter conhecimento dos movimentos que a gente é capaz de fazer, até de alongamentos mesmo, que tem parte do livro que fala muito sobre isso, sobre também saber o quanto é importante uma recuperação e uma prevenção de lesão. Então, eu acho que, para mim, é isso, e o livro foi bastante importante e eu gostei muito. Verdade, o livro mostra muito os nossos limites, né? Que a gente pode ir também sobre uma lesão ou uma fratura, que se a gente avançar muito antes da hora, já era, né? Lesão na certa. E é isso muito que o Matheus aborda na parte dele, né? Sobre as lesões. Sim, exatamente. A parte do Matheus é muito importante, né, para a gente ter uma compreensão aí de quais são as lesões, até mesmo do que fazer, prevenir e tudo mais, e quais as partes mais atingidas. Então, achei bem legal aí o nosso debate, né, a nossa interação. E eu acredito que, né, para essa semana, no mais, eu acho que é isso. Acho que todo mundo abordou bem os pontos do livro, né, e eu acredito que foi um trabalho muito produtivo, onde todos nós tivemos muitos conhecimentos e muitos aprendizados. Então, eu acho que por hoje é isso. Queria agradecer vocês aqui pela participação, né? Pelo ponto de vista de vocês, até mesmo das opiniões. E eu acho que é isso. Fiquei muito feliz aqui do nosso resultado. E é isso. Eu acho que eu queria mais agradecer mesmo e falar que foi muito importante para mim e que eu fiquei muito feliz. Para mim também foi muito importante. Agradeço a oportunidade de falar aqui, né? E é isso, eu gostei muito do livro. Deu para abrir meu pensamento de outras coisas, de outras danças e estilos diferentes. E é isso. Foi bem produtivo mesmo. Eu queria agradecer também. Assim, adquiri bastante conhecimento dentro das palavras que tinha. Importante, né? No livro. Muitas palavras que eu também não conhecia. Tinha umas palavras lá bem diferentes. E assim, é repleto de coisas importantes, sim. Na área da dança em si. Então, tá ok. Então, esse foi o nosso debate dessa semana sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo. E é isso, até mais. Tchau a todos. Com Deus. Tchau, gente. Até mais.
Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa segunda semana do nosso debate sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo, de Christiane Rosniak e Nirvana Marinho, como organizadora dessa obra. E antes de começarmos, queria citar os integrantes desse debate, que é o Luiz Gustavo, Matheus Vitor, Luciana, Emanuele e, por mim, Rafael Henrique. E essa iniciativa é da Universidade Federal de Lavras, do Grupo 5, da Turma de Educação Física 28A. E vamos começar o nosso debate. Já vou abrir a palavra para a Luciana, que vai falar um pouco sobre o que ela vai falar. E é isso. Bora lá. Olá a todos, sejam todos bem-vindos, né, ao nosso segundo debate, como o Rafael já falou. E hoje eu vou estar falando um pouco sobre a aprendizagem orgânica e a contribuição do método Feldenkrais à educação da dança e do movimento. E isso vai ser uma parte do livro que foi escrito por Silvia Gerardi. E ela vai apresentar, né, um pouco sobre o que foi esse método Feldenkrais, sobre quem fez, e eu vou estar aqui falando para vocês, então, um pouco sobre isso. Bom, na semana passada, né, no nosso primeiro debate, a gente falou muito sobre educação somática, e a educação somática, ela tem vários âmbitos, vários métodos dentro dela, e sendo um deles o método Feldenkrais. A gente também tem outros métodos, como a eutonia, a técnica de Alexander, o body mind centering, e esses fazem parte, né, dessa escola de educação somática. E eles compartilham da mesma ideia, né, que é a ideia de que o ser humano ele tem uma perspectiva integral, que é do corpo e da mente, e constitui um organismo indissociado, formando um conjunto integrado. Ou seja, é uma integração ali entre o corpo e a mente, né, mesmo, como foi dito. E eu acredito que seja essa ligação que a gente tem, porque a gente não consegue aprender uma dança sem ter o nosso corpo ali em movimento e sem ter a nossa mente para a gente entender o que está sendo passado e sobre o que a gente vai ter que fazer. E o meu capítulo também ele fala um pouco sobre as abordagens somáticas, que são as experiências do corpo que tornam-se referência de base para os processos de percepção e consciência, que é exatamente, né, ao meu ver, isso que eu acabei de falar, que é sobre a gente ter essa consciência do que está sendo passado, do que está acontecendo, a gente ter a percepção de que movimento que a gente vai fazer e saber realizar todos esses passos, todos esses procedimentos. Então, né, como eu falei na semana passada, é um tópico, vamos dizer assim, da nossa dita educação somática, né? E a educação somática, né, que vem crescendo muito aí nesse âmbito, e ela vem cada vez mais presente no mundo da dança para estar mostrando para a gente sobre métodos tanto de recuperação, sobre estudos do que é melhor fazer para o nosso corpo, para a gente manter, né, aquele físico desejado para o que a gente vai estar realizando. E falando agora, né, do método Feldenkrais, que é a finalidade aqui do meu capítulo, ele foi um método criado por Moshe Feldenkrais, que era um matemático, engenheiro e físico israelense. E por volta de 1942, o Feldenkrais ele teve uma lesão em um de seus joelhos em uma partida de futebol. E aí ele foi submetido, né, a cirurgias que ele tinha que realizar para poder resolver ali, né, a lesão dele. Só que ele ficou meio sem saber, ele ficou assim, tipo, nossa, o que eu faço? Essa cirurgia, ela não é algo que pode funcionar 100%, as probabilidades de sucesso da cirurgia eram muito pequenas. Então ele falou assim, não, vou parar e eu vou estudar sobre alguns métodos. E aí ele começou a dedicar, né, na sua vida ali, depois dessa lesão. Ele se dedicou na anatomia, na neurologia, na biomecânica e no desenvolvimento do corpo humano. Com base nessas suas pesquisas, ele foi compreendendo essa ligação da mente com o corpo, né, como eu já havia falado, que é muito importante. E ele foi vendo ali métodos que ele poderia estar realizando para
que ele melhorasse ali a sua lesão. Até que ele chegou num resultado, né, que é o método que tá ali no método Feldenkrais, né, porque o nome é graças a ele. E ele chegou num resultado onde ele conseguiu ter uma recuperação por completa e obteve a capacidade do movimento em 100%. É, e para ele, né, a frase fundamental, a frase base ali do seu método, né, do seu estudo, é que o movimento é um fundamento do conhecimento. Ele descrevia seu método como uma maneira de aprender a aprender e fazia referência a um provérbio chinês. Ouço e escuto, vejo e lembro, faço e compreendo. E fazendo referência, né, a esse provérbio, ele acreditava que o movimento leva ao conhecimento. E aí, o que é que eu percebi disso? Que é muito importante a gente ter esse conhecimento do movimento e a gente perceber que eles estão muito ligados. Porque como aqui no provérbio fala, que eu ouço e esqueço. Então, assim, a gente pode ter até uma referência de nossas aulas, né? Que geralmente a gente pode estar ouvindo ali alguma coisa, mas a gente vai realmente só absorver aquilo que está sendo passado ali se a gente for para uma aula prática, por exemplo. E é bem isso que o Moshe Feldenkrais, ele fala. Ele acredita que a gente só vai conseguir realizar as coisas através da gente, se a gente conhecer o movimento, se a gente realizar esse movimento. E eu achei isso muito interessante, porque é bem isso que a gente tem no nosso dia a dia, né? A gente realmente, a gente só vai aprender ali a dançar se a gente se movimentar. A gente não vai conseguir, não vai adiantar eu falar para vocês, gente, dois passos para a direita, dois passos para a esquerda, mão para cima, que ninguém vai aprender nada. Então, a gente tem que ter esse conhecimento de que a gente tem que estar se movimentando para que a gente possa compreender. Então, a minha parte é basicamente isso. E foi isso que eu achei bastante interessante, porque dá para a gente fazer uma ligação muito direta com a educação física, né, e com a parte que a gente trabalha, porque é realmente isso, de que a gente precisa estar praticando para a gente conhecer e para a gente saber o movimento. Então, da minha parte é isso, né? Se vocês tiverem alguma pergunta, se vocês quiserem fazer, interromper, enfim. Mas eu queria fazer uma pergunta, né? Uma pergunta não, uma curiosidade minha, que é para o Rafael, que eu vi que ele leu o capítulo da influência da Madame B. Eu não sei falar o nome dela, mas da Madame alguma coisa, o Rafael vai saber. Betier. E eu gostaria muito, eu gostaria muito de saber, porque eu vi lá que tem a Zélia Monteiro e que ela tinha uma relação com a Madame. Então, eu queria que você falasse um pouco disso, de quem era ela e dessa relação que ela tinha. Então, Zélia Monteiro foi uma mulher muito influente no mundo da dança, principalmente no balé clássico, que ela foi bailarina e professora. Deixa eu só compartilhar. Aqui. Deu certinho aí? Isso. Então, ela foi bailarina, professora e também coreógrafa. E ela estudou dança na Itália, junto com Maria Mello, que também é muito fluente na dança também. E ela trabalhou muitos anos com o nosso ilustre Klaus Viana, né? Por 8 anos que ela trabalhou. E ela absorveu tudo que Klaus Viana tinha, de pensamentos, de pesquisas. E ela trabalhou com Klaus Viana por 8 anos e absorveu muito conhecimento com ele. E falando sobre a segunda parte da sua pergunta, Luciana, em relação a Madame Bédier, né, o que Zélia Monteiro tinha relação com a Madame Bédier. No quarto seminário de dança, a Zélia Monteiro foi escolhida para falar sobre o que Madame Bédier tratava. E eu achei muito interessante Zélia, porque Zélia Monteiro, que ela falou que ela não entendia, não era muito entendedora desse assunto, mesmo com todos os prêmios que ela já ganhou em dança, com todos os estudos que ela fez,
até mesmo com Klaus Viana, né, que é um cara top dos top, e ela falou que ela não era a melhor pessoa para falar, ela não era a mais especialista e falar sobre esse assunto, né, que foi a coordenação motora. E falando sobre a coordenação motora, que ela teve, peraí, deixa eu lembrar. E a relação disso foi que Klaus Viana e Madame Bézier tinham uma relação muito semelhantes da coordenação motora. E ela foi para o quarto seminário para falar sobre especialmente isso, o método de ensino sobre a coordenação motora e qual foi a experiência que ela teve, que coincidentemente, Zélia Monteiro foi paciente de Madame Bézier, que Madame Bézier era uma fisioterapeuta também. E também ela ensinou tudo para Zélia. E foi entre esses dois personagens, de Klaus Viana e Zélia Monteiro, que a inteligência de Klaus Viana e Madame Bézier, que Zélia Monteiro tem essa inteligência fenomenal. E ela identificou nos princípios dos dois de métodos de ensino pela coordenação motora, com pesquisas de Klaus Viana também, foi a abordagem do movimento, né, que acontece na coordenação motora, que foi as semelhanças quando ele falava na direção óssea dos espaços articulares e da reorganização de movimentos, que nunca fixa em uma postura só. Isso entra também muito no que a gente falou no primeiro módulo, né? Nunca tem um jeito certo. Pode criar coisas diferentes, né? E isso que Madame Bézier, Zélia Monteiro e Klaus Viana passavam, né? Que a coordenação, sem a coordenação não adianta nada, mas também não pode ficar naquele tipo robozinho, sabe? Tem que sair desse padrão. E eu queria fazer uma pergunta pro Luiz, que nesse meio da dança tem vários meios, né? E eu vi que ele leu sobre a ginástica holística e eu queria saber um pouco sobre o que é. Por favor. Então, ginástica holística, ela é um método de educação onde o orientador ele não interfere nas decisões do aluno. Ele apenas passa o movimento e deixa o próprio aluno desenvolver esse movimento. Daí o aluno ele sempre vai respeitar o seu limite físico, psíquico e também sua questão de tempo. E esse método é o método de Henry Fried, que eu acabei de citar, que os três pilares dele é o equilíbrio, respiração e a tonicidade. Ah, bom demais. Isso também envolve muito o corpo, né? Que é justamente o que o Matheus vai falar. Que eu vi que ele leu o que é o corpo que dança, né? Eu queria ver com ele o que relaciona isso, por favor. Então, o corpo é um instrumento de comunicação na dança que revela toda uma história cultural, social, ecológica e biológica em seus movimentos. A forma como o coreógrafo e seu intérprete percebem o mundo pode ser aprendida através da dança, assim como aspectos importantes de uma sociedade e sua cultura. Então, seria mais relacionada como eu vou falar. É mais movimento, os aspectos que interferem nesse mundo da dança.
Tá. Luciano, você quer falar mais alguma coisa sobre o seu assunto ou quer perguntar mais alguma coisa? Bom, eu queria falar mais sobre o meu ponto de vista, né? Sobre o que a gente discutiu, o que cada um falou, né? Na verdade, hoje. E eu acho que, mais uma vez, né? Como a gente já havia dito no debate passado, que eu acho que está sendo muito interessante para mim e acredito que para vocês também. Isso, tipo, da gente estar conhecendo pessoas tão influentes, né, no mundo da dança, como o Rafael disse, falou da Zélia Monteiro, da Madame Bezier, sei lá como diz. Eu falei também sobre o Mosh Candomblé, né, são métodos importantes. E eu acredito que... Falou também sobre Clausiana. Então, eu acredito que é muito importante, tanto para a nossa cultura, né? Para a gente conhecer mais sobre, um pouco mais sobre esses autores. E a gente está aprendendo aí métodos tão importantes, né? Como o que eu citei, que são métodos até mesmo de recuperação, né? Da gente saber como trabalhar, da gente saber como está atuando. E a gente trazer a educação somática, que é muito importante, né? E tá aí trazendo para o nosso dia a dia e conhecendo, né, um pouco mais desse mundo da dança. E eu acho que, para mim, hoje é isso, né? E só falar mais uma vez que eu estou gostando muito do trabalho e que está sendo muito interessante para mim. E aí, se vocês quiserem falar mais alguma coisa também... Eu também aprendi muito nesse capítulo, que até mesmo eu lendo esse capítulo, ligou com a aula da Priscila hoje de manhã, né? Que sem a coordenação motora, é igual eu dançando. Não vale nada. Mas ela passou um sistema para a gente, da gente criar o nosso sistema os nossos movimentos. Aí fica bem mais fácil, né? E é justamente isso que Clausiana e Madame Bezier passa, né? Tem que ter o ritmo, mas também tem que ter os passos certinhos, tem que ter a coordenação motora, entendeu? E eu também estou gostando muito desse trabalho, está me fazendo entender muita coisa. Pode falar? Sim, eu... Tô gostando muito também pelo fato da gente estar conseguindo aprender mais até mesmo sobre debate, né? A gente tá já perdendo um pouco da vergonha, já deixando a timidez um pouco de lado. Então, eu acho que esse trabalho tá trazendo vários benefícios pra gente. E quanto a isso da professora Priscila, né, da aula dela hoje, eu acho que tem tudo a ver, né? Que é sobre dança e ela e passa pra gente sobre métodos também que a gente tem que saber lidar. Né, sobre com quem que a gente vai trabalhar, com que tipo de pessoa, se é adulto, se é criança, se é idoso. Então, eu acho que a gente também tem que criar nossos próprios métodos, né? Verdade. De ensino, ou talvez a gente pegar isso, até estudar mesmo mais na, né, anatomia e essas coisas para a gente estar sabendo aí lidar com lesões e coisas do tipo. Então, eu acho que é bem interessante a gente ter esse reconhecimento do que fazer, de como trabalhar e de que maneira está envolvendo aí as pessoas nesse meio, né? Eu acho bem interessante. E eu também achei interessante que fala no livro que a coordenação motora não serve só para dança, né? Serve para qualquer coisa. Até para a gente estar falando aqui, precisa de uma coordenação motora. Para jogar um futebol, precisa de uma coordenação motora. Para correr, precisa de uma coordenação motora. Entendeu? Para dar aula, precisa de uma coordenação motora. Então, para tudo, precisa de uma coordenação motora, né? E eu gostei muito. Sim. Eu acho que isso da coordenação motora a gente tem que estar trabalhando desde criança, né? Porque até verdade. Pra gente andar, simplesmente andar, a gente precisa de coordenação. Para que a gente não barre nos lugares, para que a gente não caia. Então, eu acho que está sendo bem proveitoso aí essa leitura. Verdade.
Tem mais alguma coisa para falar, Luiz, Matheus? Ah, acho que foi mais conhecimento mesmo. Essa parte de dança está sendo bem interessante. As coisas assim que eu não conheci está sendo bem interessante. Sim. É, então, o que eu ia falar, o que tá sendo interessante é conhecer um mundo novo, né, da dança. Não sabia que tinha tanto método, tantas coisas assim diferentes do padrão que a gente imagina que é. Verdade. Nem eu sabia o seu assunto, né, Matheus? Eu fiquei... Matheus, Luiz, eu aprendi agora sobre a ginástica holística, né? E eu achei muito interessante. Sim, também foi um conhecimento, sabe? Verdade. Então, mais ninguém quer falar? Eu acho que por hoje é isso aí. Por hoje é só, né, pessoal? Então, tá bom. Esse foi o nosso debate sobre o livro O Avesso do Avesso do Corpo, Educação Somática com Práticas. E é isso aí, tamo junto. Até a próxima semana. Valeu! Valeu. Muito obrigada. Sejam todos bem-vindos ao nosso terceiro debate, terceira semana de debate sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo, de Cristiane Wozniak e Nirvana Marinho como organizadora. Essa iniciativa é do grupo 5 de Educação Física, licenciatura plena da Universidade Federal de Lavras, com os integrantes Luciana Emanuele, Luiz Gustavo, Matheus Vitor e, por mim, Rafael Henrique. E já passo a palavra rapidamente para a Luciana Emanuele falar sobre o assunto dela. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Hoje, né, eu vou ser bem breve. Eu acho que, pelo menos a partir da minha parte, eu acho que começam a ser mais artigos, né, desenvolvidos por alunos que estão em graduação. Então, hoje os meus capítulos vão estar falando sobre escolhas que se tecem, a educação somática, o corpo e a dança, e a escrita que salta e outras experiências de loucura na escrita de Nindis. Bom, a minha parte ela foi um artigo escrito por Raquel Messias Camargo, que é graduada em dança,
E ela escreve um texto que resulta em uma pesquisa iniciada em 2009, desenvolvida no programa de iniciação científica promovido pela Faculdade de Artes do Paraná. Ela tem um pensamento que a dança não é apenas uma repetição, como muitos pensam, né? Que a gente só tem que ficar repetindo e aí a gente está dançando. Mas ela traz como muito mais um conceito. Ela acredita que a dança não é só essa repetição e que ela vai muito mais além de outras coisas, entendeu? De você ter o conhecimento ali do que você está fazendo, dos conceitos, do que aquilo vai estar te levando a fazer. Então, ela descreve muito bem sobre isso. Ela também fala muito sobre a educação somática, né? Ela acredita que a educação somática ela veio de forma recente, como a gente já falou muito nos outros debates, e ela acredita que ela vem para melhorar a nossa técnica, a prevenção e a cura de traumas, capacidade de aumentar as nossas capacidades expressivas na dança. Então, ela acredita também, como vários outros professores e pessoas da área da dança, ela acredita que a educação somática ela veio muito para somar. E ela fala também que isso da dança de ser uma coisa determinada, ela fala que não acredita que é um movimento determinado. E aí ela diz que ao invés de determinar a relação e a integração com os passos, passa a se definir como um conceito. Que é o que eu disse, né? A gente tem que pensar muito mais além do que aquela movimentação do corpo e achar que só de estar ali se movimentando você vai estar na dança. E você tem que ter um pensamento mais crítico e mais profundo para pensar nessa área. E a minha parte hoje é isso, é bem breve. E agora eu vou passar a palavra para o Rafael, para ele falar um pouco mais sobre os capítulos dele. Oi, oi. Agora vocês estão me ouvindo direitinho? Então, é muito interessante o que você falou, Lu. E hoje eu vou falar um pouco também sobre a percepção física, que entra muito no seu assunto também. Que foi apresentada por Jussara Xavier, que o título, assim, é Percepção Física, Ação do Comportamento da Dança. E Jussara é doutorada na Universidade Federal, Universidade do Estado de Santa Catarina, e ela é mestre em comunicação e especialista em dança crítica. E esse capítulo vai falar basicamente do modo de percepção física e o desenvolvimento. E fala que é pelo diretor Alejandro Amet com o Grupo Cena 11. Quem não conhece o Grupo Cena 11, vou compartilhar uma imagem aqui deles. Grupo Cena 11. Peraí. Cadê a imagem, gente? Enfim, o Grupo Cena 11 é um grupo de dança que ele é do sul do Brasil. Em Florianópolis, e ele foi inaugurado em 1993 sob a direção desse cara, né, que é o Alejandro Amet, e hoje ela é uma companhia de formação, pesquisa de dança, incluindo ações que contribuem para a profissionalização do ambiente onde eles estão inseridos. Então é tipo uma companhia de dança que eles não só fazem espetáculos e dançam, mas fazem pesquisas e estudos relacionados à dança, entendeu? E Jussara, nesse capítulo, ela centrou no conhecimento do movimento, que em outros pontos ela abordou três pontos, que foi a percepção física, a adaptabilidade e o controle, né? E essa pesquisa foi feita pelas aulas do Grupo 11, como eu falei, que Grupo Cena 11, que eu falei que eles não
centram só no treinamento e só nas apresentações, eles centram em pesquisas e em estudos e no próprio e no próprio e essa pesquisa foi também feita pelo próprio Alejandro, né? E quando o Alejandro assumiu a direção do grupo em 1993, ele entrou com o propósito de estabelecer uma metodologia de trabalho que ensina um método próprio, sabe, do corpo, um método próprio do corpo e das suas e dos seus comportamentos de ações do corpo. É tipo assim, um método corpo que é diferente de cada um e a ação do corpo também que é diferente de cada um. E ele fala que configura um modelo fechado, com regras, não, modelo fechado com regras fixas, mas assim, com prerrogativa de ser mutável. E o que que é mutável? Mutável é, pode ser mudado, né? Está sujeito à mudança. Então, nunca é o que liga muito aos capítulos anteriores, né, que a gente leu, que nunca tem um jeito certo, pode ser diferente. Eu sempre falo isso, mas liga um capítulo no outro, né? E é sobre isso que eu queria falar. Eu queria fazer uma pergunta para o Matheus, que eu vi que ele leu sobre a linguagem corporal, e eu queria ver o que que se trata sobre a linguagem corporal. Bom dia a todos. Então, linguagem corporal seria mais uma expressão de comunicação que existe desde o dia que nascemos até a nossa morte. Com o âmbito da dança, do corpo em movimento. E esse importante e fundamental veículo comunicativo, o corpo, precisa ser entendido por nós, atores e bailarinos, com uma integridade. Eu gostaria de fazer só mais uma pergunta, Matheus, que é sobre a percepção do corpo. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Então, essa percepção do corpo permite construir mais pontos, né? Em relação à dança, considerando seu próprio corpo. Então, está mais interligado esse corpo em movimento, sabe? Com esse propósito. Entendi. E eu queria fazer uma para o Luiz também, que é esse ponto, eu vi que ele leu sobre Greiner e Katz, e eu queria saber qual que é a relação entre o corpo e o ambiente. Bom dia. A relação entre corpo e ambiente acontece devido a processos coevolutivos que produzem uma rede de predisposições perceptivas, motoras, perceptivas, motoras de aprendizados emocionais. E o que se entenderia, né, desse corpo propositor? Então, corpo propositor, para explicar mais fácil dividindo. Primeiramente, propositor, aquele que apresenta uma proposição ou ideia. Porém, o corpo é uma matéria-prima para a criação artística e há uma relação tensional entre as propriedades e as potencialidades do corpo. Portanto, aí inicia-se uma conversa sobre corpo propositor, na qual o ponto de partida nessa investigação teórica e prática é que o corpo propositor é basicamente você conseguir passar uma ideia sobre
com seu corpo. Então, tipo, sem movimento, na dança, em coisas assim. E é isso, gente. Ah, sim, muito interessante. Vocês querem falar mais alguma coisa sobre o que acharam do trabalho dessa semana? Como que foi? Ah, eu acredito que hoje, né, como os outros dias, a gente pôde ver que os capítulos deles estão muito bem relacionados, né? Porque, como o Luiz falou agora, sobre corpo propositor, e que é a gente que ver a ideia que os movimentos corporais querem nos passar, é muito o que eu falei também sobre o corpo, a dança, ela ser muito mais além do que só movimentos repetidos. E eu achei muito interessante na fala do Rafael também essa o que ele disse sobre a diferença de cada um, né? Que a gente tem que saber que cada um vai fazer um movimento, que cada um vai conseguir fazer um movimento diferente, que a gente tem que ter essa noção também de diferença, né? Da capacidade de cada um nesses pontos. E falar que, mais uma vez, né? Achei muito interessante, está sendo muito produtivo e cada vez podendo conhecer um pouco mais aí sobre o mundo da dança e sobre pessoas tão importantes da área mesmo. E por mim é isso. E vocês falando aí sobre seus temas, eu vi aqui no livro uma que eu li, tipo um trecho que. Deixa eu ver o nome do cara aqui. Robert fala. Ele afirma assim que a percepção é um gesto, e cada gesto inventa um corpo, entendeu? É tipo. É coisas diferentes. E a percepção física é o caminho que fornece estrutura de trabalho do coreógrafo junto com um outro olhar, entendeu? É tipo, é um outro olhar que a gente pensa, sabe? Nós pensa que a dança é só ali na hora que tá ali no palco, sabe? E é muito mais que isso. Tem treinos por fora, tem um monte de coisa por fora até chegar ali naquele teatro, naquele palco, né? E eu gostei muito desse capítulo que deu pra gente ver a diferença de corpo, as diferenças de danças. E é isso. Matheus, Sim, eu achei. Ai, pode falar. perdão. Pode falar, pode falar. Pode falar. Eu achei isso bem interessante, né? Porque é como a gente teve até na aula da professora Priscila, que ela fala muito sobre a leitura do corpo, né? Então, eu acredito que a dança realmente ela não seja só o movimento ali repetido. Ela tem muito mais além. Ela quer nos passar ali, seja a expressão corporal que uma pessoa está representando, então tem uma porção de coisas que eles querem passar. E esse livro também está ajudando a gente a reconhecer um pouco mais, né, sobre essa movimentação. E eu acredito que se algum dia, né, eu tiver a oportunidade de ir num evento de dança, por exemplo, eu já vou ter um olhar muito diferente do que eu tenho hoje sobre. Então eu acredito que isso é muito importante. E também a gente reconhecer o trabalho ali dos dançarinos, né? Porque, como a gente pôde ver, não é uma coisa fácil. Então, é bem importante a gente ter esse olhar mais crítico de reconhecer ali a expressão corporal, o que eles estão tentando passar. E pode ser que a gente não acerte, né? Mas eu acho que já é importante a gente ter esse reconhecimento aí. Verdade, e é isso mesmo que o grupo Cena 11 passa, né? Que não é só a dança ali, tem toda uma cultura por trás, tem todo um estudo, uma pesquisa por trás daquela dança, entendeu? Não é só a dança. E para aqueles espectadores que estão vendo, pode ser qualquer coisa, uma cultura, uma dança ou relacionada a qualquer coisa, né? E eu achei interessante isso do grupo 11, que eles passam, eles expressam a cultura, a dança e as pesquisas que eles fazem, né? E é isso. Pode falar, Lu. Não, hoje eu acho que é isso mesmo. E foi muito interessante mais um dia aí de aprendizados novos. Isso aí. Bacana. Se Matheus Então. quiser falar alguma coisa, Luiz, fique à vontade. Então, eu achei que teve mais percepção, esse âmbito da dança,
um aprendizado novo, né? É, mais conhecimento com o passar desses capítulos. Boa. Então, até não tem muito o que dizer, que vocês já falaram tudo, só que cada dia mais a gente vai adentrando nesse universo da dança, né? E é isso. Muito bom, muito bom. Então, galera, hoje foi esse terceira semana do nosso debate. Foi muito bom hoje. Então, até mais. Com Deus, até a quarta semana. É a quarta semana, gente. Muito obrigada. Tchauzinho. Até a quarta. Tchau, tchau. Até mais. They're all that's left you. Sejam todos bem-vindos à nossa quarta semana do nosso debate, né, sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo. E hoje nós vamos ter como apresentadores Matheus Vitor, Luiz Gustavo, por mim e pela Luciana. A Luciana, por problemas técnicos de internet, ela não poderá estar na videochamada, mas na edição do vídeo eu vou colocar a parte dela apresentando, né? E essa iniciativa também é da Universidade Federal de Lavras, pelo professor Márcio, da turma de Educação Física, Licenciatura 28A. E agora, eu já, logo de cara, vou passar para a Luciana. Ela vai falar um pouquinho sobre o assunto dela e qual foi a importância que ela teve no livro e dessa quarta semana, né? Boa noite, né? Então, chegamos na nossa última semana de gravação do trabalho. E hoje, o meu capítulo, né, como acredito que o dos meninos também, a gente já vai estar entrando em uma parte onde temos mais artigos, né, onde temos mais estudos, pesquisas de alunos que estão se graduando aí em fisioterapia, em dança, em educação física, em diversas áreas. Eu acredito, né, pelo que eu pude entender e compreender dessa minha parte, que vai estar falando muito sobre o passo da atitude em Levant, né? Não sei se é assim que fala, mas vai estar falando muito sobre isso. E fala de formas de alongamento, de como a gente deve saber muito sobre a recuperação, sobre coisas relacionadas à área de fisioterapia, porque até quem escreve é uma graduanda em fisioterapia. Então, eu acredito, né, pelo meu entendimento, que é muito importante a gente estar sabendo um pouco mais sobre isso.
e fala muito sobre esse passo, né, da atitude em Lardevan, vai estar falando que é um dos passos mais complexos aqui do mundo da dança, do balé, na área do balé especificamente. E eu acredito que é um passo que, por ser mais complexo, a gente pode estar tendo muito mais lesões, muito mais problemas, até que os bailarinos eles consigam se manter ali, que eles consigam se adequar, se comprometer aquilo e até chegar em um bom resultado. Então eu acredito que tem que ter pelo que eu entendi, tem que ter um alongamento muito desenvolvido, uma área muito trabalhada para que esses passos eles não comprometam o corpo ali do dançarino. E tem que estar sempre ali sendo tratado por pessoas que entendem, né, para que possa ajudar a desenvolver esse passo. E eu acredito que da minha parte, né, seja mais isso que fala, né, no meu capítulo e dando aqui minha opinião. Eu acho que é muito importante a gente saber, como eu, né, já falei até em outras partes do nosso trabalho, do nosso debate. Eu acredito que é muito importante a gente reconhecer sobre as nossas capacidades físicas de estar realizando algum passo, algum movimento, e reforçar aqui mais uma vez, né, sobre a educação somática, que tem um papel muito importante nessas questões de recuperação. E eu acredito que no mais é isso. E eu espero que vocês, né, tenham todos gostado aí do nosso trabalho, do nosso debate. Acredito que foi muito produtivo, que a gente pôde aprender muito, né, sobre essa área da dança. E espero que vocês gostem. Obrigada. Voltando agora, queria agradecer a Luciana pelas palavras, que foram palavras de muito conhecimento, a lógica de se pensar dela. E agora eu vou voltar com o meu assunto, que é o assunto do livro, né, que fala do capítulo As Duas Trajetórias de uma Pesquisa: Corpo como Sistema de Linguagem e Suas Representações, né, que é organizado pela Letícia Damasceno e pelo Jardel Augusto. E falando um pouquinho sobre esses dois, a Letícia Damasceno Barreto é professora do curso de licenciatura e de dança da Universidade Federal de Pernambuco. Ela é mestre em estudos interdisciplinares em memória social da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro e também é doutorada do programa de pós-graduação em memória social. E também é investigadora da memória corporal e da. Investigadora da memória corporal. E ela tem um currículo bem amplo, né? E falando agora sobre o Jardel, Jardel Augusto, ele é aluno do curso de bacharelado em dança da Universidade Federal do Rio de Janeiro e professor também do projeto Segundo Turno Cultura da Secretaria Municipal de Cultura do Estado do Rio de Janeiro, né? Eles trabalham juntos. E falando um pouquinho sobre o resumo do meu assunto, da minha parte, né, do livro que a gente propôs em fazer, ela propôs objetivo em fazer as relações sobre os estudos da corporeidade, né, nas bases práticas da experiência por aluno e professor. E, nesse caso, ela privilegia, Jardel e a Letícia privilegia muito o tato e a audição e a sensação em ter em dança, né? Bem como discutimos os processos de manifestação da memória corporal na criação da composição do movimento. E isso eu achei muito interessante nesse capítulo. E o papel da criação da dança como linguagem, sabe? E nesse capítulo eles vão traçar essas metodologias, né? Como o tato, como a memória corporal, como a audição melhora o jeito de dançar, os modos de dançar. Entendeu? E o que Letícia pensava era muito isso, era mais o tato ali de encostar na pessoa, de fazer movimentos
em dupla, em trios, que proporcionam um movimento mais com mais sentidos diferentes, né? E também entra muito no que a gente falou na semana passada, que não tem um modo de expressão próprio que pode se expressar, mas tem infinitas possibilidades que podem ser criadas, né? E esse é o instinto criativo que Jardel passa nesse capítulo também. Que é a importância da disciplina para o melhor desempenho do corpo, né? Que a disciplina, se a gente não quer dizer disciplina, e o modo diferente de dançar, a gente, tipo, vai ficar descontrolado, né? Mas é o que a gente passa no último capítulo, né? Tem que ter a criação, mas também não pode ser de qualquer jeito. E isso é muito importante nesse capítulo. Deixa eu ver alguns tópicos aqui que eu anotei sobre o capítulo, né? Que fala assim, a sensibilização do corpo e a dança é o foco das investigações do movimento. E isso privilegia modos singulares de experimentação do corpo. É isso que eu falei, né? Os modos de singularidades são os modos diferentes de se dançar, os modos diferentes de ouvir, os modos diferentes de se expressar na dança, entendeu? E nessa pesquisa, eles centraram também na memória corporal, né? Que em dança surge quando os sentidos do corpo são provocados, né? Igual o tato, o tato, a audição, são provocados. Aí a gente tem a memória corporal e a memória do corpo também, né? Isso eu achei muito interessante. Depois eles discutiram aspectos de outros autores, outros conhecimentos também, né? Como a Lydia Clark e a Sueli Rosnick, que eles estudam também. Eles buscam um movimento com o corpo homogeneizado. Ou seja, tinha uma história de sofrimento, de marginalização e de afastamento de qualquer possibilidade de criação. E é isso que a gente viu na cena 11 do capítulo passado também, né? Que eles expressam muito esse sofrimento do povo, esse sofrimento do país. E eles expressam muito isso. E é isso muito que Lydia Clark passava e também a Sueli Rosnick. E eu achei interessante essa ideia da Letícia e do Jardel sobre o tato e a audição, que eles tiveram que introduzir nos movimentos com música. Eles tiveram que trabalhar com muita música para introduzir o tato e a audição, né? E a dança por si, ela já entra na música, né? E também entra também muito no ritmo. O ritmo misturado com o movimento e o tato e a sensibilização do corpo cria movimentos diferentes e formas diferentes de dançar. E isso cria um passo de dança ou uma apresentação ou qualquer outra coisa relacionada à dança. E até mesmo em pesquisas, igual o Cena 11 propõe, né? Que eles não só dançam, eles propõem pesquisas e conhecimentos em dança também. E para terminar, eu queria citar um trecho do livro que fala muito, resume o livro todo, basicamente, que fala assim: por esse entendimento, a experiência analisada visa atingir uma linguagem que constrói entre o corpo e o objeto, por meio do qual o sujeito se torna ativo, usando trajetórias alienadas à pesquisa das qualidades do movimento, que significa basicamente a combinação entre o peso, o espaço e o tempo. Conduzimos cada um a maior interação com o espaço. E é isso mesmo que
a gente viu em todos os capítulos, né? A interação do movimento, a interação do tato, a interação da música, do ritmo, da coordenação motora, influencia em tudo. E é isso que Letícia propôs nesse capítulo, né? Foi meio um resumão de tudo que a gente falou. E agora eu queria passar a palavra para o Luiz falar sobre passar para o Luiz falar um pouquinho sobre o assunto dele e o que ele achou sobre esse capítulo. Boa noite. Meu nome é Luiz, né? O meu texto de hoje comentou muito sobre o tema dança iminente. E o que seria dança iminente? A dança iminente, ela é o desejo de você criar uma dança autônoma, onde ela não se necessita, tipo, se basear em padrões de movimentos ou técnicas corporais que já existem. E essa parte, assim, é muito interessante, porque mostra que na dança você não precisa seguir alguns padrões, você pode criar o seu próprio estilo, é uma coisa que está sempre evoluindo ainda. E é isso, hoje foi um pouco breve. Muito bom, Luiz. Gostei muito desse pensamento. E agora eu queria ver... a gente viu muito sobre coordenação motora, a gente viu muito sobre a memória corporal, e eu vi que o Matheus viu sobre os arranjos cerebrais, né? E eu queria ver os três principais conjuntos que o arranjo cerebral, né, tem. Boa noite. Na parte mais neurológica desse capítulo. Então, os três conjuntos de arranjos cerebrais são o sistema talamocortical, composto do tálamo, do córtex e das seis camadas de trocas de sinais de entrada. O segundo sistema é o sistema do cerebelo, o gânglio basal e hipocampo, que agem como correntes paralelas que recebem informações do córtex, reentram no tálamo e reabastecem seletivamente o fluxo. E o terceiro sistema é o sistema límbico e réptilico. Evolutivamente mais antigos, como emoções e profunda conexão com o SNA, atuando como um difusor de maneira a concentrar ações compiladas eletroquímicas com descargas. Então, mas está relacionada à parte cerebral, porque tudo envolve a dança, né? Verdade. Especificamente falando. Eu acho que foi bem breve esse debate de hoje, porque o capítulo foi bem pequeno. Sim, e ao longo todos esses capítulos e dos três debates anteriores, né, eu vi que tem muita coisa englobada em uma dança só, né? A gente, tipo, vai lá assistir um espetáculo, a gente só pensa que é aquilo ali, né? Mas desde a movimentação no palco até o cérebro, o sistema do cérebro tá ali, é muita complexidade, né? E eu vi também que a coordenação motora ali na hora, o psicológico que está ali na hora, é muita coisa impressionante que a gente pode
abordar, e os espectadores acham que é só uma dança ensaiada e é só aquilo ali, mas tem todo um conhecimento, igual o Cena 11 passa, tem todo um conhecimento motor, tem todo um conhecimento de sensibilidade do corpo, de se conhecer mesmo, para dançar é muito complexo. E a gente, nessas 4 semanas, eu particularmente aprendi muito sobre dança, sobre coordenação motora, sobre os movimentos específicos, igual de criações de movimentos específicos, de renovação da dança, sabe? De não ficar, tipo, só ali o Lago do Cisne tá ótimo, todo ano é Lago do Cisne. Não, a gente pode trocar, fazer um seminário de dança diferente, igual propôs no primeiro capítulo, e que foi essencial para o seminário de dança de Joinville, né? A mudança é extraordinária. Eu não lembro direito quem foi, mas eu acho. Ah, não, foi Cristilene Rosniak que organizou o seminário e mudou drasticamente, e o povo começou a interessar, e foi muito top. E é isso, é criar coisas diferentes e ter visões diferentes de pensamento, né? Que não é só a dança em si ali no palco, mas tem toda alguma coisa por trás. Tem todo um bastidor por trás, tem treinos, tem coisa psicológica, tem movimentos novos, tem pensamentos novos, tem cultura no meio. E é isso, é basicamente isso que esse livro passa, e eu gostei muito desse livro de ler, e desse debate ainda mais. Eu queria saber de vocês o que vocês acharam, se gostaram ou não, pode falar se não também, e é isso. Cara, eu sinceramente gostei, né, já que dança não é uma coisa que me atrai muito. Tipo, o que eu gostei é de como dança é muito além do que, tipo, um movimento só, é um sentimento, é uma ideia. É um monte de coisa, ela pode ser muita coisa, ela pode ser de vários jeitos, tem mil jeitos de dança que a gente viu aí. E é isso, cara, é uma coisa muito doida, e eu gostei de conseguir adquirir mais informações sobre esse mundo novo. Boa, boa. E, Matheus, você gostou dessa semana? Como que você achou o livro? Se você não gostou também, pode falar. Não, achei de boa, adquiri bastante conhecimento e hoje encerra, né? Hoje encerra, infelizmente. Hoje encerra. E foi bem interessante esse livro mesmo. Muita coisa aprendida. Top. Então, galera, é isso. Esse foi o nosso, nessa última semana de debate sobre o livro Avesso do Avesso do Corpo, Educação Somática como Praxis, de Cristilene Rosniak e Nirvana Marinho. E é isso. E até mais. Até o próximo trabalho. Com Deus. Falou. Falou, Matheus. Até mais. Até mais.